Ocorreu na manhã desta quinta-feira um ato simbólico para o lançamento de editais que vão selecionar artistas para pintar os muros de dois mirantes da Estrada do Peral, entre Santa Maria e Itaara. O ato contou com a presença de representantes de ambas as prefeituras. Esse edital é mais ou menos nos mesmos moldes do Arte no Parque, ali no Parque Taimbé. E vai ser os mirantes, o primeiro mirante e o segundo mirante, que são do lado de Santa Maria. Em seguida, a gente vai publicar, então, todos os prazos, todos os critérios. É um edital de arte, ele fica aberto por 45 dias. E aí os artistas podem se inscrever e propor ali as suas ideias para deixar os mirantes mais bonitos. Os projetos devem se enquadrar no tema Natureza do Peral. As ideias serão avaliadas por uma comissão. A ação faz parte do Reviva Peral, que teve ações de limpeza e poda no percurso da via. A gente está pedindo, fazendo um apelo, praticamente implorando que as pessoas venham cuidar da cidade. E o Peral é um local lindo, maravilhoso, liga a nossa Santa Maria com a sua filha Itaara, um local turístico. Pela manhã, artistas do coletivo Instituto Arte 1340, responsáveis pelos murais pintados no começo do ano no Parque Taimbé, realizaram a pintura de um mural no Mirante 2 da Estrada do Peral.